falei, eu fiquei pensando, sabe que eu acordei hoje? Pensando que você ia vir cedo? 4 horas da manhã. O dia nem tinha amanhecido, o galo cantou e eu pulei da cama. Eu achei que vai vir. Mas por isso que eu não dormi lá também, então? Você ficava me chamando aqui. Fiquei chamando em pensamento. Fiquei chamando em pensamento. Aí eu falei assim, deixa eu dar uma canseirinha nela. Pra acabar com essa ansiedade, quando chegar lá mas mais tarde. Eu fiquei pensando assim, mas por que o Chico não apareceu até agora? Porque eu tava esperando a Adriana pra vir comigo. Ah, então, assim, mas ele vai vir. Vem, vou claro. Mandar energia boa pra ele vir. Ele eu pensei comigo, assim, eu vou fazer igual quando eu era criança. Minha mãe mandava chamar a vizinha pra conversar. Não sei se era coincidência, né? Ah. Aí a vizinha ficava 2-3 quilômetros. Como distância aqui até São Francisco, né? Aí não sei se era coincidência, eu achei que nós chegávamos perto da árvore assim, e falava que lá o pessoal sempre foi, né? Por favor, Maria. Chegava perto de um tronco da árvore, né? Uma árvore bem grande, chegava assim, Maria, a minha mãe quer conversar com você, é pra você ir lá na casa dela. Aí ficava lá sentada, né? Pra minha mãe pensar que a gente tinha ido lá, né? Mas você falava com o tronco. Falava com o tronco. Aí, por coincidência, a Maria aparecia na casa da minha mãe. Sei, conheço aí, essa coincidência. Aí eu falava, nossa! Foi coincidência, eu fiquei com medo. Você vai falar com a árvore, a árvore vai dar um recado lá pra pessoa? É, coincidência. A árvore, né? Tem raiz, aí comunica com a outra raiz por baixo, chega na árvore da casa mesmo. Dela lá e mas avisa. Mas eu acho mais que é a fé mesmo. É a fé. Porque a palavra de Deus fala que a fé move montanhas. Não, né? É? Por que que não vai mover? Bom dia! Dona Maria! Olha que linda a roupa! Bom dia! Romba! Nem o que tá fazendo? Minha filha, porque esse frio não lava vazia cedo, agora tá casa tá uma bagunça. Porque eu falei assim, vamos arrumar isso aqui antes que o Chico chegue. Mas então deu tempo que eu demorei, né? Não, e o frio? Deixa, Chico! Dá abraço. Vamos tomar um café? Vamos tomar um café? Mas você fez bolo? Fiz. Mas e nós ia fazer a receita lá? Não, mas eu ia demorar muito esperar você, ué. É. Demorar muito assado. Vamos comer o bolo lá, Mas eu vou ter que desformar lá. Sabe o que eu trouxe? Não achei mandioca. Eu trouxe inhame, serve? Vamos fazer alguma coisa? Não sabe fazer nada? Não, tem bastante coisa que faz com o Ian, mas assim, de repente, né? De repente. Você não lembra, né? É, a gente tava planejando outra receita. Vamos lá pra dentro lá. Não tem mandioca? Ela não planta mandioca? Não, aqui não tem mandioca. Não. Até que tinha, mas já não tá na época, né? É. Não tá na época. Tem pé de mandioca aqui? É, eu vi uns lá, mas não tá bom pra arrancar. Mas tá cercado? Porque... Não, é quando o arranco fora do tempo, ela é fininha, né? Não, mas a galinha não dá fim nisso? Não, ela fica debaixo da terra, né? Ô, louco. É. Eu já vi galinha cavucar e comer mandioca. Não, mas aqui ela não tira pé também das galinhas dela. Não fico fora. Não fico querendo comer mandioca, não, né? Você vai lá, por favor. Vamos lá entrar. Vamos ver a bagunça da Dona Cida. Ai, Chico, vai filmar minha bagunça. Mas não dá, aqui tá muito escuro, não tem nem luz pra filmar a bagunça, Dona Cida. Ah, então tá bom. Ô, já botou no modo avião ou vai tirar o celular daí? Como é que vai fazer? Não, vou tirar daqui. Faz favor, desculpe. Mas... Não, mas você tá certo, eu sei que entende, ué. É, desculpe. Né? Menina, mas nós vamos cantar hoje então? Não, hoje ficou aqui até 1h da manhã cantando. Cantando? Eu ia cantando. Cada cantiga é linda. Então uma pausa porque eu fico muito emocionada pra me recorrer. Viu o que ela tá falando, amor? Ela se emociona muito quando ela canta. Pediu pra você dar uma pausa quando ela for cantar. Não, eu vou. Tem que filmar a emoção também, filho. Você acha que eu vou jogar? A emoção é mais bonita. Não, aí assim. Quando eu termino, aí eu, né, eu fico muito emocionada, porque eu lembro, assim. Eu também. Faço uma música, eu não consigo um cantar. Filme na minha mente, né? Que é voltando Chico, pra passar. Eu... Volta todo o sentimento. Viu que amiga aqui, Chico? Isso aqui é a família do Chico. É nóis. É nóis. É nóis. É irmã, minha irmã. Minha vozinha aqui, ó. Mas já deve estar comendo eu viva lá. Imagina! Não. Me destronaram, né? Deixa eu mostrar o inhame lá pra Dona Cida. Vou tomar café. Ô Cida, eu trouxe inhame. Sabe que você falou inhame de porco ontem? Vê se esse aí é. Eu trouxe umas caixas de ovo pra você, ó. Ah, doce? É, vê se é o de inhame aqui. É grande. Deixa eu ver se é o inhame de porco. Ele é grande, viu? É? É. Veja lá, vê se é lá. Ai. Pesado aqui, ó. Tem que ser. Só um pouquinho. Não precisa acender a luz.
Não, não precisa, pra mim não precisa. Mas pode acender se quiser. Mas é melhor pra nós? Ô, Chico, é melhor, é. Será que o Inhame rola? Se for, tem que tirar uma muda pra nós, viu? Não, não é muda. Baita. Não, não é, Chico, não é rosa. Que aqui é rosa. Tem que ficar rosa, né? Não, ele, mas não, rosa, não é rosa. Não é rosa. Mas dá pra comer também. Dá. Essa lá de casa que eu vi você descendo lá pegar? É, o que eu peguei lá embaixo, é. Nossa, então, mas tem que plantar o rosa. Esse fica bem molinho? Fica bem, derrete? Depende da época do ano, né? E ele tem que velar ele um pouco, talvez. Tem que talvez, velar ele um pouco. Ele fica muito. Mas ele tá já uns 5 dias. Ah, então é daquele que derrete, então. É, ele fica muito. Fica o que tinha lá na outra roça, uma delícia. Ele já tá uns 5 dias aí. É? É. Ai, Chico, mas tem que deixar ele fora do saco, viu? Não, mas eu pus agora. Ah, entendi. É porque eu peguei ele no brejo. Ah. Tá bom? Então, Chico, esse aqui, né? Ele comia muito, Chico. Minha mãe lavava ele ali debaixo da bica ali, uhum. Do jeito que tá ali. Bota no sol? Não, cozinhar pro porco, nós dividir com o porco. Ah, é? Ah, mas então eu vou comer hoje ele. Gosta muito, que não faz dá, leite, né? Por que que não dá? Eu tomo leite, eu tenho um. Porque não tá velado? É. Não quer nem experimentar fazer um? Ah, vamos tentar fazer um, né? Faz um pra ver como tá. Eu acho que ele não vai cozinhar. Eu acho. Mas não vai cozinhar, ele vai ficar aquele meio farinhento? Não, ele não cozinha mesmo, sabe? Esse aqui é inhame bravo, Chico. É inhame bravo, é. É. Porque é bom pro porco mesmo. Mas a gente tenta fazer ele, né? É, só pra experimentar, ver se tá bom. Bota lá em cima da mesma forma pra ver se aqui dele. Porque eu tô limpando aqui. Pode fazer. Ah, nós vamos sair daqui então, não vou começar lá fora. Ah lá, o bolo que ela fez. Viu uma Ah, esse é o bolo? É o bolo. Ah, hoje dá pra mostrar a panela, né? É. Você não abre essa panela pra mim, amor? É dela. Abre essa panela pra eu ver como que é. Aí, ó. Assou no fogão de lenha ali. Nossa, é isso aí que nós vamos comer? É, não vai trigo de jeito nenhum. É eu também tirei o trigo. O que vai no bolo? Só fubá. Só fubá e ovo. É. E manteiga. E manteiga. De verdade? Leite de coco, né? Ai, ai, ai. É. Perdi a receita desse bolo. Gente, além de tudo, é um bolo low carb. Porque é o pessoal que faz alimentação low carb. É, se você não pensar no açúcar que deve ter aí, né? Não tem. Ela não bota muita açúcar. Nossa, essa forma é muito legal. É, e cozinha sem. E assa também. É fogão de lenha. Ali. Assa tudo aí dentro. Pão. É pra pôr no fogão de lenha mesmo. É, no fogão de lenha. Legal. Eu tenho uma aí que eu ganhei há muitos anos. Tá guardada. Agora você vai usar. Agora eu vou usar. Viu? Igual essa. Igual essa. Precisou uma mineira vir aqui. Mas como é que fala? Tô cheio de buraco, né? Cheio de buraco. Ali, né? É pra encaixar. É. Aqui o queijo não, é pra fazer. O buraco é pra sair a quentura, né? Isso aí vai fazer, vai cortar já, né? Não, é. Daqui a pouco a gente corta aí. Ok. Né? Você disse que quer que a gente saia da cozinha não, aqui, então? Não, então deixa eu sair daqui, porque aqui não, é ruim. Não, fica na bagunça aí. Pode ficar aí na bagunça. No meio da bagunça? Vamos tomar café comer bolo? É, vamos tomar café depois nós, né? Depois na conversa? Aí, não, você consegue. Mas você consegue ficar quieto um pouco? Mesmo daqui com a boca cheia e para o bolso lá. Eu acho que deve deixar a. Eu vou deixar a câmera. Uma ciumeira danada, viu? Quem que tá com ciúme? Ontem a mulher saiu daqui. Ah, eu sei a Sandy, você né? Você sentiu também, é, né? É lógico, a Sandy. Aí, ó, Sandy, não, vou falar. Eu sei que você quer ser filmada, mas espera a sua hora, Sandy. Vai chegar o peixe, a hora do peixe. É a hora do peixe, é. Chico, pelo amor de Deus, eu não passo isso na internet. Imagina, imagina. Chico, não passa isso aí na internet, né, Chico? Pelo amor de Deus. Não, mas a vida real que é legal, Cida, na internet. Ai, ai. O povo tá cansado de ver aquelas coisas de cenário, gente, tudo encenado. Mas as musiquinhas dela, é, coisa improvisada, eu queria gravar as musiquinhas dela de criança. A música de criança? É, de criança, de roda. Minha mãe que... De roda. Não, você vai ter que cantar, então pronto, mudou todo o programa. Minha mãe e meu pai. Você vai cantar as músicas hoje. Tá. Daqui a pouco ela canta. Vamos tomar café primeiro. A mãe café. Dela lavando roupa na bica, a mãe dela buscando lenha. A mãe dela caminhando pela estrada fora, cantando as musiquinhas. Gente. Nós viemos gravar isso hoje, então. Isso é lindo. Que maravilha. Adriana trouxe o violão, não foi por acaso. É. Adriana, confia com a musiquinha dela. Que você quer? Ah, eu aprendo fácil. É mesmo? Não, eu aprendo fácil. Música eu aprendo rapidinho. É ainda mesmo, mais Adriana? Tá gravado, eu aprendo rápido. É mesmo? Então, eu falo pra vocês, se eu tivesse uma coisa, é que a Dulce não tá eu tava falando pro meu marido, Adriana, aí ele ficava espantado. Ele falava assim, mas isso aí... Você tava me contando, é coisa que nem quando eu era nascida, que ele é mais velho que 11 anos, né?
Ele falou assim, mas como é que você sabe disso aí? Você não, mas lá em Minas, na parte onde eu morava, eles faziam assim... Dentro da barriga, eu penso que a criança vai escutando, né? Vai escutando. É, lá, a festa junina lá era diferente. Era diferente. Aí, ó, ai, que lindo! Nossa, e deu certo o bolo! Menina! Você fez agora? Tá quente? Tá, tava ali. Eu esqueci. Ela até esqueceu do bolo aqui. A Nascida não falou sem queimar, meu Deus. Nós fomos pra horta, fomos lá pra horta, me aguar a horta, mas cheguei lá, tá tudo boiadinho, porque você não molhou? É, tá. Não precisa nem aguar. Aí voltei. Legal. Aí voltei. Você quer que eu tire isso aqui, Chico? Não, pode deixar aí, dona Cida. Tudo pode deixar. Não, tava, tá, a festa junina ali lá, na cidade onde eu morava, era diferente. Ó. O sanfoneiro ia em casa, tocava no portão de casa, uma música, né? Aí a pessoa pegava, dava um saco de milho, ou fubá, o que tinha. Aí depois, no final do mês, as mulheradas reuniam tudo aquilo, faziam bolo, pamonha, batata doce, tudo que era tipo, canjica. Fazia licor? Fazia tudo, aquela era tudo. Aí colocava aquela mesa enorme, aquela mesa de fazenda grande, assim, colocava uma perto da outra. Aí colocava lá as formas, com os doces, com os bolos, os quitutes, com tudo. Aí era aquilo. Aí chamava os pessoal, aqui tudo era de graça, você comia quando você aguentava. Quanto aguentava, porque era muita fartura. Coisa, era fartura, você não sabia o que comia, se era comia um bolo, se comia um doce, era uma coisa, era uma outra. Uma alegria. Comia. É, ninguém pagava nada, e era tudo de graça. E tinha casamento de verdade. Chamava tinha casamento padre, de verdade? De verdade, eles combinavam. Pra casar naquele dia. Naquele dia, tinha cerimônia certinho de verdade. E a dança, caramba. O cavaleiro se assim, tirava, né, o chapéu assim, convidava a mocinha pra dançar, e ia dançar, pular fogueira. Isso aí tinha roça, Chico. Isso aí nascido. Pulava fogueira. Pulava fogueira. É. Tinha batata doce. Andava na brasa? Tem uns que tentavam, né? Pulava, né? Saía pulando assim, que você colocar o pé rapidamente não queima, né? É. Aí ele dava um pulo lá, parecia que tava andando na brasa, mas não andava na brasa, não. Né? Voava em cima, né? Voava em cima da brasa. Mas tinha sim. E o sanfoneiro tocando e sempre ao vivo. Sanfona, que eles falam acordeão, né? Acordeão e o violão. Era isso o instrumento que tinha. Que coisa meio. Não tinha nada desse negócio de tambor, de batuqueira, isso não. E era assim. E era a noite toda. Começava mas não tinha de noite. Triângulo. Um triângulo tinha também, né? Tic-tic-tic-tic. Não batia num triângulozinho. Aquele triângulo de ferro. De metal. Não, era só a sanfone e o violão. Só o sanfone e o violão. Só o sanfone e a voz. E a voz. E mais eles tocavam tão bem que a sanfona cantava sozinha. Ah, é. Fazia, o sanfoneiro fazia. Parecia que tava falando. Parecia que tava falando. Muito eita. Bonito. Hoje em dia não disse não. Aí os gaúchos lá, né? Os gaúchos gostavam muito de tocar sanfona. Os gaúchos iam lá? Iam lá. E era, mexia com churrasco também. Churrasco de chão. Eles faziam aquelas braseiras assim. E matavam o boi e enfiavam aquele espetão. Assava aquele pedação de carne assim. Aqueles pedaços não, fazia um tipo um varal assim e colocava a carne ali pra assar. E ficava ali assando a noite toda. Aí ali você comia a carne do jeito que quiser, né? Bem passada, mal passada. Tem gente que gostava de comer até cru. Quem ia assim, de várias. É, assim, de vários jeitos, né? De várias culturas. É. Aí tem uns que gostavam de comer cru. Eu via lá, uns que pegavam ali e comia carne cru ali mesmo. Outros esperavam dar uma pré-assada. E você? Aí, e você? Aí eu gostava de comer bem assadinha. É. Eu gostava de comer bem assadinha. Mas eu também tive, depende da carne. É, a carne de vaca eu gostava de comer cru, agora de porco não. De porco não gostava. Diz que não é bom, né? Porque tem algum... É, não. Diz que é perigoso a carne de porco, né? Comer tem um bichinho mal passado. Lá dentro. Então, mas é... Tá vivo. Opa! Caramba, rolou. Rolou alguma coisa. Mas o porco de antigamente, tinha que eles não davam muita bobeira no porco, só que o vivia só de milho. Ah, pro porco, né? Então a carne milho, era deliciosa. O porco não tinha muita verme, não tinha verme praticamente. Não tinha. Você limpava a barriga do porco, só tinha a comida lá dentro dele. Ele, a gente tratava só de milho, não colocava mais nada. Era milho e inhame. Ele comia era inhame. Isso. Inhame. Abóbora, às vezes. Também. Manga, que era, tinha muito manga. Na época. Ah, isso comia manga também. Ah, tinha muita manga. Não era essa venenada que hoje deve dar pros bichos, não. Né? Meu Deus do céu, hormônios, essas coisas. Não, tinha nada, né? Agrotóxico, tinha nada disso, não. É aquelas aves enormes, manga, mangueiro, que chovia manga. Chovia manga. Chovia manga.
chovia manga. Quando eu vou começar a tardezinha, começava a ventar, chovia manga. O chão ficava todo amarelinho de manga. Que coisa linda. Que cheiro forte de manga. Jaca, tinha jaca? Ah, bastante jaca. Jaca mole, jaca dura. Vocês comiam o caroço da jaca? A minha mãe cozinhava como se fosse feijão, né? Ah, é? É. Colocava no fogo, cozinhava com sal e água e ficava gostoso. Só tirava casquinha, né? Então, na hora de comer, você tirava ali. Você tirava na hora, é uma delícia. Ficava igual feijão, parecendo uma castanha. E assava também. Assava também. Colocava lá em cima da chapa. É mesmo? Era uma delícia? Uma delícia. É muito gostoso. Pra tomar com café. Ah, eu quero comer. Muito bom. Assado, então deve ser uma coisa de doido. Deve ser muito bom. Cozido também. É? Os dois é bom. Dá pra fazer farofa também. Minha mãe fazia. Fazia farofa. Cozinhava. Você lembra como é que faz essas coisas? Ah, lembro. Nossa, eu ficava minha mãe, às vezes ficava nervosa e falava, sai da minha perna, mulher! Vai ver se minha sombra, onde que eu vou? Eu ficava grudada na saia da minha mãe. É. E a gente, quando era pequena, Adriana, se chegava uma visita estranha lá, nós corria tudo. Na vila contando lá, não tinha medo. Medo. Não tinha medo. Não tinha medo da visita. É, nós fugíamos, escondia tudo na moita, no mato, ficava lá de butuca assim, olhando. Falavam, no mato? É, no mato, mas corria pro mato. Quando não tinha tempo de correr pro mato, nós corria debaixo da cama. Via tudo debaixo da cama lá, se escondia. Aí os outros chegavam, dona, mas cadê o seu senhor? Ah, tá tudo por aí. Vocês não estão por aí. Ah, mas cadê eles? Eu queria ver. Por que será que você tinha medo, Cida? Oi? Por que será que você tinha medo? Nós tínhamos medo de eles levar nós embora. Nós tínhamos medo. Ah. É. Uma vez a minha mãe foi na casa da minha avó, e ela morava na cidade, né? Aí chegou lá, aí a minha mãe saiu, né? Eu resolvi ir atrás dela, eu me perdi dela. Aí eu tava chorando porque eu fui e não encontrei ela. Aí passou um moço, pensou que eu tava chorando, que eu tava perdida, né? Meu Deus do céu, como que eu podia desse moço? Ele pegou a minha mão e eu mordi a mão dele. Eu mordia com todas as forças. Mas foi engraçado, foi assim, né? Eu ficava desesperada e o moço querendo, menina, eu vou te ajudar. E eu ficava nervosa, mordia igual cachorrinha. Não, menina. Não para a história. E arranhava. Essa aqui é a gente. Essa é a vassoura rainha, tá? Ah, essa é a vassoura rainha. A vassoura rainha ou a vassoura de benzer? Minha vassoura benzia, essa daqui. Essa aí. Com essa pontinha. É, pega as três pontinhas. Pega a vassoura. É, três pontinhas. A vassoura faz de novo lá, né? Foi linda. Aí tem o cheiro dela. Ah, eu quero uma vassoura dessa. Ah, porque eu vou amarrar. Põe estraga, lá no banheiro, põe na casa. A casa fica cheirando o dia inteiro. Ah, eu quero uma vassoura dessa. Eu vou dar pra você levar lá, pra você for, tá bom? Mas não é pra você voar, não, né? Ai, não sei. Não é o quê? Pra voar? Eu vou voar. É. Olha, Chico, é perigoso, viu, dançando. Aí a minha Chico não vinha. Eu falei assim, ai meu Deus, a Adriana ficou com raiva de eu defender minhas galinhas ontem. Ah, imagina. Imagina. Ah, eu fiquei, aí eu falei assim, ai meu Deus do céu. Mas eu tinha que defender elas, claro, né? Que lógico. Tinha. Que claro. Ele pegava, meu Chico, ele pegou na bunda da galinha. Pegou, com a pena da bunda, eu falei pro Chico. E ele queria pegar. Não, ele queria pegar, ele ia se matar. Se eu não pego aquele bambu pra me pegar ele, porque ele passou debaixo da minha perna, sabia? A gente não conseguia pegar ele, nenhuma de nós três. Aí foi que eu cerquei ele assim com a vassoura, com o pé de pau, aí não ia bater, lógico que eu não ia bater, sabe? Eu cerquei ele assim, aí ele parou, ele viu assim, né? Aí foi que a menina só pegou. Foi. Ai, danadinho. Então, Adriana, aí o rapaz... A história não para aqui. A história não para aqui. Aí passou o policial, viu eu mordendo o policial, o moço, né? Aí o policial falou, o que tá acontecendo aqui? Colocou a mão na arma, eu fiquei paralisada. Falei, pronto, o policial vai atirar em mim, meu Deus. Meu Deus. Eu pensei que o policial ia atirar em mim. Eu pensei, eu vou morrer agora. Eu fiquei quietinha. E a solução quietinha, olha, o policial já falou assim, eu parei, fiquei quietinha, assim, de cabeça baixa. Ele colocou, eu falei, pronto, eu vou morrer agora. Aí o policial foi, pegou e falou assim, eu vou procurar sua mãe pra você, viu? Não fica chorando, não. Aí colocou eu dentro do carro e eu falei, pronto. Aí eu comecei a orar em espírito, falei, eu vou morrer. Aí eu vou morrer, o policial vai matar eu. Aí ele ficou com a mão na arma assim, né? Falei, pronto, ele vai atirar em mim. Meu Deus. Você era criança? Eu era criança. Aí veio o outro policial. Falou, vamos tomar um café, porque senão... Vamos, aonde você mora? Eu falei, eu sei a casa da minha avó, me levou pra casa da minha avó. Aí chegou lá, minha mãe tava lá. Viu tanto, Chico? Legal. Se você é igual passarinho, não igual sei. Passarinho, igual passarinho. Aí. Então tá bom. Chico, a gente não põe muito açúcar não, tá? Graças a Deus. Tá. Aqui, ó.
eu quero. Oh, esse bolo aqui, então. Dona Aparecida. Corta o bolo pra nós. Não, não, eu quero saber, assim, quem ensinou, quando vocês faziam, como que era? Isso é de família, né? É de roça. Uhum. É da roça, geração, né? Geração, é de roça. Então da próxima vez você vai ter que fazer ele de novo pra nós ver esse aí, porque esse aí não quero porque perder. Porque pegava, né, o milho era o sustento de todo mundo, né? Então tinha o milho, aí com o milho eles faziam, não vai um pingo de trigo, não vai nada. Nossa, sabe? Bolo de fubá puro, é uma delícia. Esse dela aqui, olha, eu fiquei boba dela ver e crescer desse jeito. Agora, se for pra perguntar assim, manteiga de verdade ou manteiga farsa? Então, lá na roça era verdadeira, né, Maria? É verdadeira porque a minha mãe deixava, não tinha geladeira, então ela deixava a vazia do leite no canto do fogão e ali que ele engrossava, né? Aí ia pegando a nata, né? Pegava a nata, mas era grosso, ficava igual um mingau de grosso. Então aí era de verdade, né? Aí aqui então, eu tenho geladeira e guarda ali, então não tem como fazer a manteiga de verdade. Não, mas qual manteiga é? Manteiga ou margarina? É isso que eu quero perguntar. Agora eu não sei qual das duas que ela pôs. Qual das duas que você usou? Aí eu usei a margarina. Muito obrigado, viu? A saúde agradece. Porque a margarina é melhor? Oh, corta aí, eu tô esperando. Claro que a manteiga é melhor, Cida. Corta o bolo, corta aí. Canta parabéns, corta o bolo. Parabéns, vai. Parabéns pra vocês. Pra nós, essa data querida. Muitas felicidades. Muitos anos pra Cida. Viva nós todos! Viva! Vamos comer um bolo maravilhoso da Maria Aparecida, que ela fez como fazia lá na roça. Olha, menino. O primeiro vai ser pra quem? Pra Dona Cida. Pra Dona Cida. Pra rainha. Olha, nossa. Pra rainha. Ai, que delícia. Oxi, com a Dona Cida que recebe nós aqui na casa dela com muito amor e carinho. Isso aí. Essa mulher é o tesouro. Ela sonhou que tem o tesouro, mas o tesouro é ela. Ela é o tesouro. Falou tudo, Cida. Apoiado. Dona Cida é um tesouro mesmo. O tesouro é ela, é que ele olhou no espelho, ela nem se tocou. Ai, Dulce. Bom dia, Dulce, bom dia. Dulce, vem comer o bolo dela que ela fazia na roça, que delícia. Chegou na hora de comer o bolinho. Chegou na hora certa. Você tá bem? Sim. Tá lindo. Você vai filmando aí, eu vou contar uma história bem rapidinho pra você vai achar engraçado. Eu quero bolo, eu vou pegar bolo. Pode pegar aí, põe à vontade. Tá até quentinho ainda. Eu sei que você quer, tá maravilhoso. Vendo que bolo gostoso. Que bolo maravilhoso. Que como é que fica esse mas creminho? Tem que fazer de novo esse bolo. É porque... Você nem sabe por quê. Mas demora muito. Fica. Meu Deus, que maravilha. O que demora muito é bom também. É. Devagarzinho agora. Aí eu vim aqui, ela ficou lá na horta. Aí eu vim aqui, eu falei assim, vou pegar aquele bolo dela, vou botar pra frente. Mas aí eu pensei, não vou mexer nas coisas outras não, que a gente atrapalha, não é mesmo? Ah. Agora nós vamos contar a história, Dulce. Então fica esse creme por cima, porque ele assa devagar, né? Aí sobe pra cima. Gente, vocês não estão vendo. Dá pra mostrar, amor? Dá. Olha o creme embaixo. A gente não tem noção do que tá gostoso esse dá. Bolo. Dá, olha o creminho daí embaixo lá. Eu tô no terceiro pedaço, hein, amor? E é de fubá. Eu também quero mais de milho, assim, milho natural aqui, essa fubá. E tá com gosto de milho natural, né? A próxima vez, então... É o gostinho da fumaça. Você tem que ensinar a fazer esse bolo, porque isso aqui... Mas tá ele fica bom se fizer numa forma normal, se não for nessa daí? Fica. Mas aí, com a pessoa que vai fazer lá na sua casa, ela tem que deixar o forno no médio, no baixinho, pra não, formar esse... Não pode ser alto o forno, né? Não, senão se for alto, não sai é esse delícia, creme. É uma delícia, creme, gente. Aqui, ó, esse creme aqui, se for alto, não sai. Tá. Deixar o fogo no alto não fica o creme. Não sai, tem que deixar bem no baixinho. Olha o segredo. Assar devagar, né? É isso, como diz a Jaciana, é o pulo do gato. Por isso que fica o creme. Não é uma coisa que você põe diferente pra virar um creme, que a gente fica todo mundo curioso. Vai queijo aí? Não. Não, não queijo não. Não queijo, não tem queijo. Se quiser pôr, pode pôr. Olha, o melhor bolo de fubá que eu já comi na minha vida. Nossa, imagina, obrigada. Que coisa maravilhosa. Tá parecendo que eu tô voltando da Laurinda. Vovó Laurinda. É vovó Laurinda? É, vovó Laurinda. Obrigado, vovó Laurinda. É a vovó Laurinda? Ai, vovó Laurinda. Sua mãe chamava Laurinda? Minha avó. A avó que ensinou pra mãe, que ensinou pra você. É. De mãe para filha. Então. Desde o século passado. Ai, gente, que delícia. Ô, amorzinho, pode botar na minha boca mais cuidado. Gente, eu tô pegando muito que eu tô pondo na boca do Chico.
Tá cantando do passarinho dela. Gente, olha, eu nunca comi um bolo de fubá tão gostoso. Você tem que ensinar que as pessoas têm que aprender isso. É, a música dela tá muito doce. Tá muito doce? Tá maravilhoso. Não, tá certinho de doce. Não tá muito doce, não. Não, não tá? Tá bom. Já acertou. Nossa, que delícia, né? Muito bom, né? Gente, o bolo é úmido. Ele não é seco. Não. Não é um úmido com seco. Não. É um úmido com seco. Aqui, ó, é embaixo, seco e cima do úmido. É uma mistura. Mas a parte que não tá com molhadinho, ela não é ressecada. Ela é úmida. Mesmo que quase queimou. O Dona Cida, acho que esse quase queimado ficou... Deu um toque legal também. Um tostadinho e ele sem o creme. Você vê como ele é úmido. É. Ai, que maravilha. Não, muito bom. Nossa, muito bom. Você vai ter que vir filmar ela fazer o bolo, amor. Porque você, vai ter. As pessoas têm que poder fazer isso, comer também. Né, você é cozinheira também? Eu sou cozinheira. Eu pensei que você era contadeira de história. Também. Não, aqui na Canoa eu sou contadeira de história. Lá na cidade eu sou cozinheira. Cozinheira e diarista. Ela trabalha como diarista e faz comida pra patroa. Patroa ama lá no SESI. Você faz comida lá nas casas que você trabalha? Faço comida nas casas que trabalho. Faz comida. E como é que você tá hoje aqui? Como é que você conseguiu escapar? Você pediu folga pra patroa? Não, é que agora no momento eu só tô com 2 dias na semana, né? Ah, dois dias. Trabalho da quarta e sexta. Aí tá bom pra mim, sim. Tá bom pro seu lado? Tá bom pra minha vida. Faz mais de 10 anos que você trabalha lá? 7 anos. Sete anos. Na mesma casa? Na mesma casa. Lá é apartamento. Como é que é? Shopping Colina? É, do lado do Shopping Colina, né? É. Você quer mais, né? Não? Quer, tá bom. Deixa aí comigo. Tá nem aí, Chico. Não, não cutuquei, eu chutei sem querer. Dá um pouco a Dona Cida aí, Chico. Não, ó, gente, vou falar, ó. Vocês querem ver eu no vídeo, né? Então, eu não tenho muito tempo. Tem essa minha amiga, que mora aqui por perto, né? Aí ela tá sempre na minha casa, né? Aí eu chamei ela, aí o Chico tá fazendo um vídeo. E ela tem cantigas de criança... De roda, tudo de roda. É a coisa mais linda dela. Eu também tenho, mas eu já esqueci. E quando ela canta, a senhora lembra de alguma, não? Só daquela. Como é que você cantou antes aí? Quem é? Eu escutei os três, qual que é das três? Qual que a senhora lembrou que conhecia? É da. Ah, do. Da. Lavadeira? Não, da. Do namoro, né? É. Aquela assim. Como é que é? Ô, mulher rendeira! Essa aí eu sei. Ô, mulher renda! Me ensina a fazer renda, que eu te ensino a namorar. Isso aí eu lembro. Ô, mulher rendeira, ô, mulher renda. Me ensina a fazer renda, que eu te ensino a namorar. Meu pai me deu dinheiro pra comprar um caminhão. Meu pai me deu dinheiro pra comprar um caminhão. Pra encher de mulher velha e levar pro sertão. Eu enchi de moça velha, de nossa nova e levei pra Lampião. Ô, mulher rendeira, ô, mulher renda. Me ensina a fazer renda que eu te ensino a namorar. Aí tem a outra, sim. Oh, mas tem mais pedaços assim, aí da mulher rendeira, não tem? Não, aí vai jogando os versos, né? Aí vai jogando o verso. Né? Aí eu joguei no caminhão, né? Fazendo caminhão. Agora assim, é Chico no que Baduco tá querendo. Chico no que Baduco tá querendo. Um arroz com pimenta do reino. Um arroz com pimenta do reino. Ô, mulher rendeira, ô, mulher renda. Me ensina a fazer renda e que eu te ensino a namorar. Cadê o violão? Aí vai. Oh, delícia. Aí depois fala, plantei a minha cana pra comer em gomingó. Plantei a minha cana pra comer em gomingó. Quem tiver o seu amor firme, segura, senão eu tomo. Mulher rendeira, mulher renda. Me ensina a fazer renda que eu te ensino a namorar. Ô, mulher rendeira, ô, mulher renda. Me ensina a fazer renda que eu te ensino a namorar. E tem um detalhe, gente. Quando a minha mãe cantava essa música, ela tava indo pro rio lavar roupa. Com a trouxona de roupa na cabeça, toda lã e contente. No caminho ela é cantando. No caminho, hoje em dia eu trabalho como diarista, eu fico vendo as pessoas lá, né? Que aí eu trabalho no prédio. Aí lá tem máquina, tem tudo, as pessoas põem as coisas com raiva. Fico com raiva, joga lá na máquina. Ah, essa máquina demorou a lavar demais. Sua mãe ia leve e contente. Minha mãe é contente, aí eu chegava lá,
Aí lavar a roupa nas pedras, bater lá nas pedras lá, e o sol quente lá, e eu lá cantando. Parava, cantando, aí depois, ó, só ó, minha mãe, nem que ver minha mãe não, mas ela era forte. É, é, sua mãe era forte? Minha mãe era forte, ó, ela vinha com a bacia na cabeça, e nessas bacias leves que tem hoje em dia, que é de plástico, de alumínio, não. Era uma gamela feita de pneu de carro e pau. É uma gamela. Ela vinha com a gamela cheia de roupa. Madeira, né? Colocava roupa na gamela, ela fazia assim, ela lavava todas as roupas. As primeiras roupas ela colocava na seca, foi secando enquanto ela estava terminando de lavar o resto. Aí quando ela terminava toda de lavar aquela roupa, aquela que ela colocou na seca, estava seca já, né? Ali ela fazia uma trouxa com aquilo, aqui estava molhada, ela deixava dentro da gamela. Aí ela colocava a trouxa de roupa em cima da gamela com a roupa molhada, colocava na cabeça. E vinha ainda com 2 baldes de água, levava pra casa, andava uns 2 quilômetros assim. Gente! É, e eu ia acompanhando ela. Eu era pequenininha, aí ela fala assim, menina, você anda muito devagar, vem cá que a mãe vai levar você. E ainda enganchava eu nas costas dela, e levava 2 baldes de água, a bacia na cabeça. E uma filha. E a filha. Que linda! E alegre! Cantando, e alegre cantando. Cantando, e cantando assim. Aí quando nós ia pro rio, aí ela chamava eu, né? Chamava eu e falava assim, vamos filho, vamos cantar com a mamãe. E cantava outra assim, ó. Santa Clara clareou, São Domingo murimô. Vai chuva, vem sol, pra secar o meu lençol. Vai chuva, vem sol, pra secar o meu lençol. Ih, bora! Ai, que coisa linda! É. Isso aí não tem lugar nenhum, viu? Não. Porque isso aí é da roça. Na roça tem muita coisa boa. Eu fui criada assim. Cida, você lembra da sua mãe nessa época? Com que idade você acha que ela tinha? Minha mãe? Nessa época que ela vinha cantando, com as tuas. Uma menina também, novinha. É, é com a minha mãe, né? Casou cedo, como eu contei da outra vez. É 25. Alegria. Só alegria. É, só alegria. Só alegria. Mas tudo que ela conta... Mas o Chico fica admirado com isso. Eu tinha o quê? Eu tinha uns 5 anos, 4 anos. Eu me admiro também, você lembra? Aí a minha patroa fala assim, você bateu a cabeça, mas a gente não tivesse batido, né? Mas é porque bateu a cabeça que começou a lembrar tudo. De tudo. Aí abriu as coisas, pode ser. Você bateu com a cabeça. Maria, Maria, vem comer. Vem, Maria. Então... Vem comer esse bolo que você vai adorar. Ai, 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 Chico, vamos, Chico. Aí tinha do meu vamos pai também. Onde? O meu pai também comer. Cantava também. Comer. Quer mais, amor? Quer dar nossa boca mais? É um pedacinho. Ah, só que vocês me dizem que quando era do meu pai, eu já me emociono mais. Ah. O pai se emociona mais, né? Já se emociono mais. Ai, Jesus. Quando você fala do seu pai, se emociona. Ah, eu falo do meu pai, eu fico muito emocionada. Da sua mãe também. A minha mãe, mas o meu pai era mais bondoso. Sua mãe era brava. A minha mãe era mais brava. Ela falava... E sempre aquele que você não tem, você tem mais saudade, né? Porque você conviveu mais com a mãe, né? Eu convivi mais com a mãe. Minha mãe era mais brava. Muito mais brava. E a mãe falava, você não leu o palco meu. Escreveu, não leu o palco meu, né? É, minha mãe falava, você não leu o palco meu. Mas quando você era pequenininha, você ficava mais com a mãe do que com o pai. Porque o pai ia trabalhar, papapá, não, eu ficava mais com a mãe, sim, mas é que eu contei com o Chico, meu pai, ele ficava muito tempo fora, então quando ele vinha, aí a gente ficava mais grudado nele. Então, e a mãe é que fica, a mãe tem que educar, a mãe tem que ensinar, né? Toma aqui. Ai, Maria, vem comer aqui, mamãe. Olha, que pão delicioso, ela fazia tudo isso, só acontece que... Delícia. Que quando o pai vinha, aí eu largava a mãe. Quando meu pai não tava, eu ficava grudado no vestido da minha mãe, eu largava. Onde até minha mãe ia no banheiro, eu ia junto. Minha mãe ficava nervosa, larga de mim, passa minha sombra, não larga de mim, solta da minha roupa. Eu ficava assim, mas quando vi que o pai voltava lá de cavalo, ah, pronto, aí era aquela carreira. A felicidade. A sua mãe ficava muito tempo sozinha com vocês, então ela fazia muita coisa, assim, ela plantava. Tudo era ela. Tudo era ela quando ela tava ali. Porque o meu pai, ele administrava várias fazendas, né? Era tipo capataz. Meu pai era tipo capataz. Então ele administrava muita fazenda. Então, às vezes, um fazendeiro ia fazer uma festa e precisava matar um boi, chama o seu Antônio. Chama o seu Gonjão lá. Vai lá, manda lá, vai lá, menino. Corre lá, chama o seu Gonjão. Não tinha telefone na época, né? Tinha que mandar um menino. Aí o menino ia falar, ô, seu Gonjão! Tá chamando o senhor lá, vai lá. Aí era pra capar algum animal. E interessante, nós estávamos falando pro Chico, hoje em dia você leva o seu animal no veterinário, eles fazem um corte grande no animal, né? É. Meu pai não, meu pai fez só um furinho.
Seu pai estava muitos anos na frente, porque hoje em dia tem veterinário que é mais moderno, assim, que já aprendeu bastante coisa, e começaram a fazer uma cirurgia também que é, principalmente para os machos, mas para as fêmeas também, que é nada invasiva, que é só furinho, mas até eu lembro da minha cachorrinha pretinha, era um corte daqui e aqui. Seu pai estava muito na frente do tempo. Então, o meu pai pediu pro próprio dono segurar o cachorro para ele não morder, né? O dono segurava a perna do cachorro. Meu pai pegava, tirava o canivete assim, era coisa de menos de 20 minutos. Tirava o canivete, ali já tava mastigando o fumo pra colocar no local pra não sangrar. Ele colocava na hora. Ele colocava. Aí ele tirava o canivete, o dono do cachorro segurava as pernas dele e colocava o braço assim pro cachorro não virar pra, né? Aí ele abaixava, fazia um corte de um furinho, tirava um negócio lá de dentro. E passava o fumo e mandava soltar o cachorro já saía. Quando você fala que ele mastigava o fumo pra colocar, ele mastigava na boca na mesmo? Na boca. Porque ele colocar. Fala também que o fumo também, ele, pro ser humano, ele mata a cárie, né? Ah. Mata. Ele mata a cárie. Então, porque antigamente não existia dentista. Então a gente tinha que se virar com o que tinha, né? Então a hora que ele mastigava, não é nem que ele tava me mastigar pra tancar o sangue do cachorro, ele tava dando pra papel também, que tava... O sumo do fumo mata a cárie do dente. Caramba. E se tiver algum dente também já furado, não deixa doer. Conta uma coisa pra mim. Você falou ontem que o seu pai era parteiro. Parteiro. Acho que acabei com o seu café. Não, pai. Que seu pai era parteiro. Ele fez parte da sua mãe? Então, da minha mãe, não dá pra igual eu contei. O meu pai ficava muito tempo fora. Ah, então quando ela ia ter neném... Aí ela tinha que chamar a parteira. Mas ele fez um... Da minha mãe fez um parto só, do meu irmão. Antônio. Eu tenho mais dois irmãos. São um total de cinco, mas filho do mesmo pai e da mesma mãe são três. Eu e mais dois irmãos. São três. Aí o meu irmão, filho da minha mãe, que é o meu irmão mais velho, meu pai fez parte dele. Você chegou a ver o seu pai ou sua mãe tendo neném, a parteira fazendo parto? Então, igual eu falei pra você, né, que o meu pai explicou pra mim que tudo que ele sabia, ele aprendeu com os pais dele. Porque ele era o filho mais novo, né? Minha avó teve todos os filhos e ele era o mais novo. Aí, na parte da família do meu pai, é tradição passar o ensinamento pros filhos mais novos, né? No caso... Seria meu irmão, mas depois de 3 anos minha mãe teve erro, então no caso a filha mais nova do meu pai ficou sendo eu. Então, aí ele pegava, quando ele ia fazer esse tipo de serviço, aí ele chamava eu de companhia com ele, quando era por perto ali, né? E você conhecia? Ele estava em casa, aí ele sabia que ele ia embora antes de eu ter o tamanho suficiente para ele falar pra mim as palavras, né? Ele sabia falar as palavras adequadas e tudo. Aí ele chegou um dia em mim e falou assim, ó, filha, isso é um dom. É passado, é genérico, passa de sangue pro sangue. É genérico. Você é minha filha, então, você querendo ou não, esse dom vai passar pra você. Aí ele falou assim, eu fico preocupado que você não vai saber as palavras. Mas você querendo ou não, esse dom é seu. Falou de jeito pra mim. Eu querendo ou não, esse dom... Seria meu. E é importante deixar assim registrado. Eu até nem queria fazer isso, mas eu pensei que isso não é bom para deixar registrado para as pessoas entenderem um pouco, né? O dom, o que é o dom? O dom vem de Deus. O dom vem de Deus. Então, quando Deus te dá um dom, todos nós temos, né? Só que na vez não pratica. Quando Deus te dá um dom, você usa ele da maneira que você quiser. Então, igual onde estava comentando com você, quando eu não tinha conhecimento com Deus, aí vem a frase de Deus que, né, falar Deus, não, porque eu acredito somente em Deus e respeito as pessoas que acreditam na Santa, na Maria, todas elas, eu tenho o maior respeito, né? E é tanto que a minha mãe também era católica, colocou meu nome de Aparecida, homenagem a Nossa Senhora. A Nossa Senhora Aparecida. Quando eu aviso, eu falava assim, qual que é o nome dessa menina, homenagem a ela. Aí eu respeito muito. Só que hoje que eu sou adulta, eu me batizei na Deus e Amor. A Deus e Amor, a doutrina de lá, respeito as pessoas também, né? Então, nós não... Eu, né? Eu
Então, da mesma forma que eu respeito a sua opinião, eu gosto que você respeite a minha. Claro. Então, na minha crença, eu não acredito em santo. Santo nenhum. É tanto que quando eu quero alguma coisa, eu peço diretamente para Deus. Eu aprendi assim. Quando eu fui conhecer Deus, eu aprendi que eu tenho que pedir em nome de Jesus, né? Eu falo para Deus que eu peço em nome de Jesus. Então, eu... Assim. Então, eu tenho essa minha fé. Que, tipo assim, quando eu quero algo, eu falo, Deus, um exemplo, assim, eu quero uma casa. Eu te peço em nome do Senhor Jesus. Nome do teu filho, porque ninguém, né? Assim, dá o pai, você tá. Aí, os católicos, eu já tô perguntando pra qual que eu sou diarista, aí eu falo assim... Eles falam assim, não, eu peço pra santo, pra levar pra Deus, né? Eu peço pra mãe dele, peço pra Maria, tá tudo bem, né? Aí, e também a minha religião ensinou, minha crença ensinou assim, que se tiver uma pessoa, que eu vejo que fez um erro, eu não devo apontar o dedo pra aquela pessoa. Assim, eu não devo, porque eles falam assim, olha só, enquanto eu apontando o dedo pra você, o quanto você tá virado pra mim, né? E quando eu, vamos supor, se eu tô vendo assim, na minha região, nós não combina, assim, não é a favor do brinco. Mas jamais vou falar isso pra você. Eu não vou convencer você de que o brinco é errado. Sabe quem vai convencer você? É o Espírito Santo. Então o que eu vou fazer? Eu vou pedir pra ele. Eu não vou explicar pra você o sabão. Porque se eu for tentar, na sua visão. Não, eu cresci, não vejo nada de errado nisso. Porque eu sei, porque eu também fazia, e quando os outros iam falar pra mim, eu falava a mesma coisa, não vejo de errado. Então, por isso que eu tenho que orar a Deus, pra Deus tocar no seu coração, porque a palavra de Deus, agindo em Deus, ninguém impedirá. Ô, Cida Mineira, você era católica quando você era criança? Eu era católica. Como é que foi essa transição pra você chegar no Deus e Amor? Foi a primeira igreja ou você passou por outra? Não, passei por várias igrejas. Nossa, então conta aí como é que foi essa transição pra nós. Ah, mas antes dela contar a transição, eu posso perguntar uma coisa que ela me... Eu achei muito interessante. Você acabou de falar do dom, né? Que Deus dá o dom pra gente e que a gente usa como quiser. Uhum. E que isso aconteceu com você até você se entregar, conhecer Deus, né? Eu exigia Deus, mas não conhecia, né? Você sabe o seu vizinho tá ali, mas você não conhece ele. Exatamente. E você contou uma coisa interessante que eu acho que foi engraçado até, mas era de quando você ainda não tava... Não tinha conhecimento de Deus, pra pessoa entender. Que você falou que você queria comer... Isso! Uhum. Conta pra gente como é que era esse dom antes de conhecer Deus. Então, igual meu pai falou, que meu pai sabia que ele já ia embora, né? Que não ia dar tempo de passar as palavras certas. Então, aí que ele quer dizer que eu ia... A vida ia me ensinar. Porque ele não teve tempo de ensinar. Entendeu? Porque ele não explicou pra mim naquele momento, porque eu era muito pequena, então ele falou certas coisas que ele ia falar e eu não ia compreender. Entendeu? É a mesma coisa assim que você vai fazer uma soma, você não sabe fazer aquela soma, não sabe montar aquela soma, entendeu? Tipo assim, uma professora chega com você e fala, faz aí uma tabuada aí. Aí se você não entende ainda, você... Lógico que você é capaz de fazer, mas você não entendeu ainda, você não pegou o fio da meada, como você disse, né? Então a mesma coisa, aí ele pegou e falou, o dom é seu. Então, o dom a gente usa... conforme a gente quer, né? Então a palavra tem poder. Aí eu tenho o dom da cura. Mas aí é eu que decido como é que vai ser esse dom. Se eu vou usar ele por bem ou por mal. Só que aí cabe a mim decidir. Porque Deus, o próprio Deus falou, Deus deu livre-arbítrio, né? Deus deu livre-arbítrio para todos nós fazer o que tem. Então a gente que decide fazer o quê? Então, se você decide ir pro caminho errado, manter naquele caminho, Deus não vai tirar você de lá, porque ele sabe que você quer ficar lá. Então mas conta do Kaki, como é que foi a história? Então, aí eu não tinha conhecimento a Deus, então como eu expliquei que a palavra tem poder. A palavra não às, toda... vezes ela, às vezes ela falava até brincando. Ah, o senhor não quer dar pra mim, vai secar o pé. Então deixa ela contar a história. Então, vou falar, a palavra tem poder. Então, Deus me passou o dom, o meu dom é ter o poder de falar e acontecer. Ó. Entendeu? Então, na Bíblia conta que isso eram os profetas. Né, Elias falou que ia ficar tanto tempo sem chover, então a palavra dele teve poder e ficou. Entendeu? Então, a mesma coisa. Então, se eu desejar que você vai ficar bem, você vai ficar bem. E quando a gente fala, é uma energia, acontece, né? A palavra tem poder.
Então, aí eu não conhecia Deus, eu peguei e desejei que o pé de caqui secasse. Então, no meu pensamento, já que você não quis me dar, ele também não vai ficar com o pé de caqui. Você pediu, ele não vai fruir o caqui. Ele falou que não ia me dar. Aí eu peguei e falei pra ele, eu falei, tomara que o pé de caqui seca. E saí. Aí, né, não assisti o pé de caqui secar, porque eu saí, eu falei e saí. Quando eu voltei pro mesmo caminho, o pé de caqui tava seco. Ah, logo depois. Logo depois. Maria, lá no tanque. Meia hora depois, o pé de caqui tava seco, tava preto. Tudo com o caqui riscado, assim, parecendo um empanado. E tem uma outra história que você contou também de um senhor que você gostava muito, você ia na casa dele. Ele ainda vivo ainda, o seu alívio. Mas você pediu uma, isso, você pediu uma fruta, ele falou que tava verde, não quis tirar. Então, aí eu fui na casa dele. Eu fui na casa dele e eu falei assim, ô Sarino, me dá uma pinha daquela lá. Aí ele olhou e falou assim, não, menina, tá verde. Eu falei assim, não, Sarino, daqui eu tô vendo que tá madura. Ele falou assim, não, o sol que bateu lá e a ponta ficou amarelada, mas não tá madura. É por causa do sol. Eu falei, ah, essa ali você não vai me dar, então aquela pinha que seque. Olha só como é o poder da palavra, né? Aí a pinha secou, foi passando pra galha, da galha foi pro tronco. E apodreceu. Ficou de uma semana, o negócio virou pó. Encostou assim, ele falou assim, viu menina que você fez com o meu pé de pinha? Olha o poder da palavra sem Deus ainda, né? Olha o poder da palavra sem Deus. Que, né? Aí, e coisa. E também tem na mesma coisa. É, que tem uma chacrinha lá. Aí depois que eu conheci a Deus, que eu me batizei, conheço da palavra de Deus, sigo a palavra de Deus... É, tinha um pé de tangerina dele lá que já tava murcho, tava seco. Aí ele falou assim, já que agora você é de Deus, eu quero ver você fazer com o meu pé de tangerina não seque e não morre. Aí eu fui lá e pedi pra Deus, o pé tá até hoje. Olha só. Viveu o pé, produzindo tudo e muito. E você mudou, passou a usar esse poder só pro bem. Passei a usar o poder pro bem. Eu passei a usar pro bem. Aí tem a minha amiga Maria Helena que já se foi e ela tava doente, eu fui na casa dela e só de eu ir lá falar, conversar com ela, ela ficou bem. E ela tava naquele dia o dia inteiro doente. Aí depois ela foi me agradecer. Falou que eu fui lá e ela ficou bem. Que... Olha o que é o livre-arbítrio, né? É o mesmo poder. Só que você não tinha Deus, não tinha aquele amor no seu coração. E não tinha. Que coisa linda, nossa. Muito linda a história dela. De quadra, isso aí, dona Cid. Ah, eu devia ter botado pra você ver. Mas daqui a pouco vi, tem mais. Eu filmei, viu? Deu? Eu tô ligado. Eu tô ligado em tudo, dona Cid. Aqui, ó, pra você ver. Fica. Virou um leite, tá vendo? Olha lá. Fica vendo? Clarinho, né? É, vira um leite. Aí você vai cozinhando esse leite aqui, ó. Aquele dali já tá pronto pra tirar ele, ó. Mas aí já tem banha também, né? Hã? Já tem banha naquela lá. Não, aquele dali, você viu? Eu acabei de pôr a gordura de osso. Ah, é aquela gordura de osso. É, mostrou, acabei, né, de pôr aqui agora. Vendo? E de coada nela. É, de coada nela e vira o leite, olha. Aí você vai cozinhando esse leite. Aí uma do Chico aí falou pra mim, por que que o sabão dela tá desfarinhando, né? Ou ele tá com gordura, ou ele tá com quebrante, né? O seu sabão desfarinhou? É, ela falou que ele fica desfarinhando. Não é pra acontecer isso, não, né? Não, se for quebrante, Cida, que você faz aquela cruzinha... Tem que rezar muito ele aí, tem que ficar assim, pastoso, olha. Olha que lindo. Olha isso aqui. Chocolate? Olha um chocolate, né? Deixa uma criança desavisada. Será que se ficar no sol não fica... É, não, aí ele vai minar a água aí que vai farinhar mais ainda. Então, por isso que eu tô... Pode ser que ela deixou no vitrô do banheiro dela e lá batia muito sol. Pode não, ser? Chico, não acontece isso. Não? Não, Chico. Você falou que se ficar no sol que dá isso? Quem falou? Acabou, a senhora, eu entendi que a senhora falou que se tomar muito sol, não, ele vai minar, não, e vai esfarinhar. Não, ele ou está com muito óleo, ou está com muita gordura ainda, esfarinha, né? Você vê, a gordura quando seca não fica meio assim? Fica. Então ele tá com muita gordura, ou tá com quebrante, ou tá com mal olhado. Sei. Aí ela vai ter que botar água de chuva, fazer cruz e... Ah, mas ela fez o sabão na fez, ela Ah, copiou. Não era o seu sabão. Não, o dela. Ah, tá, é o dela. Pensei, ajuda, né? Pensei que era o seu. O meu nunca aconteceu isso, graças a Deus. Ah, bom. Nunca aconteceu. Que... Tá. Nunca, sabe? Minha avó fazia, minha mãe fazia. Eu já peguei, quando minha mãe falou, parou, aí eu continuei. Tá? Quando minha mãe parou, porque já tinha muito freguês, eu levava o sabão da minha mãe. Quando eu ia para a feira, eu levava o sabão da minha mãe, quantidade enorme. As feiras lá em São Paulo. É, a Revelando São Paulo. Fazia muito.
Vamos cortar esse queijo aqui pra fazer, Maria? Que ah, já tá agora na hora. agora é o queijo. É, aqui ó, aqui ó. Olha lá, vamos fazer o queijo. Explica pra turma o que é. Então, isso aí a senhora botou leite. Leite, a temperatura da vaca. Do peito, de leite de peita. Aham. A temperatura de leite de peito, tá? E botou coalho. É, e o coalho. Isso que é cortar o queijo? Ele cortar o queijo. A gente corta ele em cruz, pra ele ficar abençoado. Tá? Dá uma caneca verde pra mim lá. Dona Cê, por que você não sem faz lavar? Isso? Com colher de pau? Então, eu faço, mas minhas colheres de pau, Chico, queima tudo no fogão de lenha. Ah, porque será, né? É. Maria, você sabe por que a colher queima no fogão de até lenha? Até a faca que eu tenho que queima, porque é muito fogo. É muito fogo, por isso que queima, viu, Dona Cira? É muito fogo. Aí, agora você bota um pouco de água quente aqui em cima. Ah, joga água quente. É, você bota pra ele abaixar. Aí, tá secando. Ui! Tá pegando o... Aí, você põe assim, Chico, um pouco de leite quente. Vem cá pra você, já tá baixando, olha. Aí só tem o leite e o coalho, tem só sal. Só isso. Não tem sal. Ô Chico, mas o mais gostoso mesmo é você deixar o leite de hoje pra amanhã azedar. Ah, daí ele fica com aquele gostinho, aí, né? Amanhã você volta com ele no fogo, ele tá tudo coalhado ali, né? Você bota no fogo, minha filha. Ô, que queijo bom, viu? É mesmo? Nossa, aqui tem química, né? Aí, Chico, já tá baixando, é queijão. Já tá soltando soro. Já tá soltando soro, olha. Tá vendo aí, ó? Já tá soltando. Com água quente a gente faz isso, tá? Ó, tá lindo. Aí fica aí o que? Uma meia hora? É, daqui a pouquinho ela já vai escorrer. Ele já tá limpo, vai escorrer. Vai correr o leite ali. O que você tava fazendo aí, Cida Mineira? Ô Chico, a Maria é o melhor café da Maria. A Maria faz um café delicioso. Tá tomando leite com safrão agora. Leite com safrão, tá tomando, leite amor? Leite com safrão? Mas por quê? Não, com manjericão. Ah, é manjericão ou safrão? É. Ah, porque safrão tava, ia ficar amarelo. É, deve ser manjericão. Mas por que é colhão. É, isso aí. O que é pra proteger de alguma coisa ou não? E pra plantar, Chico, eu não sabia. Ela que falou pra mim. É, tem que plantar ele quando sai a flor, você sabia disso? Não, ele tem o pé, aí quando ele sair a flor, já tá aqui, ele tá no pé, né? Meu, acabou, aí eu vou ficar com a cara e replantar ele. Senão, quando ele, depois que ele secar a florzinha dele, aí ele morre. Aqui o café, tá, Maria? Entendeu? Ele tá lá, vou supor, tá lá no pé e tá cheio de florzinha assim. Então, eu fiz certo esses dias, porque eu botei num vasinho pra quando a gente levar e tava assim, tá? Assim com florzinha, então vai pegar. Vai pegar. Então, dá sim, tá no pé. Aí, então, mas aí aquele pé que deu florzinha, depois que a florzinha secar, essa florzinha secar, ele morre o pé inteiro. Aí, então, antes disso acontecer, você tem que arrancar um galinho e plantar no lugar. Ah, do lado do pé, velho. Entendi. A Maria fazendo café, Chico. O café da Maria é uma delícia, Maria, viu? Faz café. É. Maria faz café. É. Então, meu café não é bom. Não sabe ler, não sabe escrever, não sabe quantidade, mas o café dela, olha. A Maria tá fazendo café. Tá saindo bastante água. Tá? Tá. É o que eu limpei. Ontem não tava saindo. Você limpou? Uhum. O que você fez? Desentupiu, então. Tá entupido? Eu limpei a da mangueira aí. Limpou essa boquinha aqui, né? Ah, olha aqui, ó. Ontem não tava saindo assim, tá vendo? Não sai muita água de jeito nenhum. Então, vem curar até a casa, tá tudo funcionando. Ou é sim. Igual o João da Rosa, né? Ele chega aqui, ele arruma todas as coisas pra mim, ele sabe? Limpa tudo, papai. O João da Rosa, olha. Vamos ver, domingo que vem, semana que vem. Então aí, hein? Ô, Dona Cida, falar nisso... Procura aí um pedreiro pra arrumar esse fogão e veja quanto fica. Ela aqui vai ver pra mim. Mas lá em São José? O marido dela é pedreiro, não seu é? Seu marido é pedreiro? Mas tem que ser um, Chico, fala... entende de serpentina. Ah, mas então não é só o fogão. Não. Mas seu marido entende de serpentina. Porque tem que trocar a serpentina? Não, a serpentina tá boa. Mas por que tem o problema não, do fogão? Não, porque ele vai mexer aqui e vai descolar ela. Não. Ela é colada aqui, Chico, aqui dentro. Tá, mas é só ele deixar na posição depois, ué. É só ele. Não, não, a serpentina é independente do fogão, ela não precisa ficar. Mas aí também eu vou ter que fazer um fogão lá fora. Desapega, deixa arrumar o fogão. É. Ô, Dona Cida, mas o que tem de ruim esse fogão? Eu não entendi ainda. Chico, mas dá pra me usar muito tempo isso aí. Isso é rebocar, então, só essas coisas assim? É, o João da Rosa falou, sabe? Que é dá só uma quebrada aí. É pouca coisa isso. É. Então é pouca coisa. A gente... Fala comigo, eu quero escutar também. Não, é bom pra quem tem cheiro. Ensina, não, ensina porque é importante. Tem muita gente aí que sofre de cólica bastante. Então, o leite com o manjericão, né? Ah. É porque o manjericão e a favaca é a mesma coisa, né? Só que a favaca eu acho ela mais forte.
É. É diferente da folhinha. A folhinha da favaca é mais grossinha, né? É. Aí um verde mais escuro. Aqui, essa aqui é o verde mais clarinho. Aí, tem o leite com manjericão. A arruda é bom, só que a arruda é forte, tem gente que vai embrulhar o estômago. É. Aí então põe o manjericão no lugar da arruda. E o manjericão é mais fácil encontrar que no mercado tem. E é bom pra quê? Mas pra que serve? Pra cólica. Cólica que fôlego tipo? Fôlego menstrual. Ah, menstrual. É, fôlego menstrual. Que leite com arruda tem. Ou manjericão. É. E antigamente a gente falava menstrual, né? A gente falava regras. Ó, assim que fazia efeito, legal. Né? Olha só. Né? Ah. Antigamente a gente não falava menstrual, falava regras. É, olha, vai vir regra pra a minha avó falava incomodada. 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 Vai vir incomodada. É, tem e minha avó não deixava a gente comer nada verde, Chico. Você disse que pra não deixar o treco lá sair pedido, é? Sabe? Não podia usar nada verde. Nada verde, nada verde. Uh-huh. Não podia comer cebolinha verde, tá couve, as coisas verdes. É, nada. Tá nessa época. Nessa época da avó. O homem não pode passar na mulher. E não falava isso, deixa eu escutar, vamos. Fala muito cada vez, pelo amor de Deus. Ela tá falando da Bíblia. Como é que a Bíblia fala sobre a... Não comenta não. Ah, não, não quer. Ela falou que não quer comentar. Ô Cida Mineira, o que nós vamos fazer? Nós vamos conversar, continuar falando sua vida? Nós não, vamos... cantar. Ah, ela canta e fala da vida, porque ela tem muita coisa linda pra contar e cantar. Então vamos, mas o você não quer pegar o violão? O pai cantava. Pegar... É o violão seu. Mas eu tenho que saber a música pra cantar junto, amor. Não, não é assim, não, tocando qualquer coisa. Eu não, sei, mas você acompanha a melodia. Dá uns toquinhos mais. Não, mas é só... eu lembro só de uns pedaços, nem dela inteira. Ah. Por isso, então não compensa pegar violão, que eu lembro um pedacinho só. E seu pai, o que, que ele cantava? Você lembra do seu pai cantando? Ah, meu pai lembra. Ele vinha quando ele já... Aí já sabia que ele tava chegando, que ele vinha cantando bem alto. Ele falava assim... Põe água no chão, mais? Eu vou lembrar. Ele falou assim... Até que café novo. É. Uma cobra venenosa na minha mula mordeu. Uma cobra venenosa na minha mula mordeu. Adeus Goiás, adeus Vina, por aqui não volto mais. E vinha cantando assim. É. Era desse jeito. Só que a música era grande, mas ela só lembra de pedacinho. Né? Ela era muito pequena, não cabia nela a música, né? Não cabia. A música era grande demais pra é ela. Não, é que ele vinha, mas estava fora cantando, né? Então eu chegava em casa, só também já tinha acabado, era só dar esse pedacinho. Tem café fresco agora. E tinha uma música que ele cantava pra você? Contava que você cantava pra você alguma música? Não. Não, você não lembra não disso, tem que cantar pra você? A gente quando ia brincar assim de rodinha, ele ia cantando, né? E nós brincando de rodinha, né? Ele cantava, vocês brincar de rodinha? Cantava. O que cantava? Ah, agora não lembro. Eu ficava envolvida com as outras crianças, não prestava atenção, né? É igual eu falei pro Chico, eu só gravei na mente quando eu prestava atenção, que ia fazer um filme na mente, né? Noite, aí eu fui os outros. E ele cantava pra vocês brincarem de roda? Cantava já de roda. Que coisa linda. E ele brincava também? Não, ele ensinava de brincar, né? Ensinava? Ensinava. E brincar de boneca? Vocês brincavam de boneca? É, nós não tínhamos boneca, né? Mas vocês faziam alguma coisa aqui pra ser um neném? É. Era espiga de milho nova, né? Ah, a minha boneca tem o cabelo bonito, né? A espiga do milho, que era nova, é cheia de cabelo, né? Aí nós pegávamos coisa. A vaquinha era o chuchu. Ah. A vaca era o chuchu. Fiava uns palitos assim, eu falava, a vaquinha tá gorda. Ah, era o chuchu. O limão, né? O limão também, né? É. Ah, você de sombração, você já viu? Ah, então. Então. Ah, então. Então posso sentar que vai vir coisa? Eu preciso arrumar um lugar mais confortável. A Cida aqui. Não senta. Eu tô muito desconfortável aqui. Quer que eu fique na ponta ali? É porque eu quero ficar nesse lugar aí. Senta, eu precisava você ficar naquela janela ali. Sentar. Aí você não senta na janela, amor. É, então, mas precisa arrumar. Eu vou sentar. Te ajudar. Eu vou tirar aqui. Tira esses zinhos daí. Quer ver, ó? Aí eu sento aqui. E o saco quer que eu afaste? Vamos botar. Não precisa aqui. Não. Aí vai vir a parte do meu pai, né? Vai vir a parte do meu pai. Como eu falei pra vocês, o meu pai, além de Cida, vem ouvir. Vem de curandeiro, né? Tem que coisar o queijo, mas já tá na hora. Como é que ele vai fazer? Você não quer fazer o queijo? Já tá na hora de coisar o queijo? Ah, vai fazendo o queijo contando. Você vai coando o queijo e eu vou contando. Mas você vai temperar que o queijo é seu? Você vai ter fazer temperado? Tempera aí do seu jeito. Meu sem temperar queijo, meu é sem sal. É sem sal mesmo, tá bom. Vai sem sal mesmo? Ai, bom, sem sal é bom também, opa, queijo é. Sem sal. Sem sal é bom. Ah, agora é só botar na forma, não é, dona Cida? Oi? É só botar ele na forma, não é? É só botar ele na forma. É só informar, pra desorar, né?
Quer botar café? Não, não, tem que ser puro assim. Então. Pena que não tá de noite, né? Porque aí tem mais emoção. Não, mas não é. Ah, elas podem ir de noite lá pra casa. Eu faço pipoquinha, a gente fica no fogão a lenha, cantando história hoje à noite. Então, quer ir? Quer ir de noite lá em casa? Vamos. Aí você deixa eu contar a história lá? Não, não, aí você conta outras lá. Vida, você tem muita história. Não acaba. Não acaba nunca as suas histórias. A gente fica no fogão a lenha.